Motor, tá com pressa de pegar o meu cartão em casa? Valeu, motor!
pode trabalhar como motorista. Vai estragar, meu. Não, João. Oh. Carregando a gente, não é boi não. Ei, moço, tá carregando porco não, hein? Qual é, motor? Tá com pressa de pegar o cartão em casa? Motorista, tem como abrir a 2 pra mim, não?
motor. E aí, tudo bem?